Então, estamos aí, prestes a partir para mais uma aventura, para mais uma viagem aí pela América. Hoje encerra um ciclo aí dos vídeos do pré-viagem, o último vídeo do pré-viagem. Hoje, quarta-feira, é o dia que antecede a nossa partida. Saímos amanhã, eu, a Pop e Deus sempre na garupa, aí para ir em busca do deserto mais desabitado da América. A moto está prontinha, quase tudo que eu vou levar na viagem está aqui em cima dela. Uh, os últimos dias foram de ajustes, de testes, uh, foram instalados mais alguns acessórios, inclusive que vocês vão acabar descobrindo que são nos vídeos do decorrer da viagem. Posteriormente, aí queria hoje fazer esse vídeo principalmente agradecer a todos vocês que Curtiram, compartilharam, deixaram comentários aí nos vídeos e principalmente que estão seguindo aí o canal e acompanhando os vídeos toda quarta, todo domingo, enfim, sempre que vocês podem. É, isso me motiva muito e queria agradecer também todas as mensagens que acabaram vindo aí no, no direct do Instagram, no Messenger do Facebook ou talvez pelo WhatsApp também. Algumas foram endereçados a minha pessoa, muito obrigado de coração, isso é muito bacana, isso com certeza vai me servir de motivação para continuar sempre indo em frente e não desistir, uh, sou, sou uma pessoa como qualquer outra, tenho vários medos, nessa hora, um dia antes de sair de viagem, o coração acelera, bate forte, dá aquele friozinho na barriga, Uh, vem muitas perguntas em mente e se acontecer isso, se acontecer aquilo, então eu queria agradecer de todo o coração vocês com esse último vídeo aí também pela força que vocês estão me dando, pelo apoio que acabaram dedicando aí para minha pessoa nos últimos dias. Isso foi muito bacana. A pop tá prontinha, todos os testes que creio eu necessitavam ser feitos antes da saída. Acho que foram muito bem feitos. A parte mecânica está passando muita confiança para enfrentar esse desafio. Uh, não vai ser fácil. Eu sei que não vai ser fácil nem um pouco. A gente tem no roteiro trechos bem complicados, bem técnicos também, inclusive de pilotagem e tudo mais. Acho que estou pronto para enfrentar mais esse desafio agora a bordo da Big Pop aí minha companheira. E vocês vão acabar descobrindo o que vai acontecer no, de, no desenrolar dessa história aí no, no decorrer dos dias. Agradecer aí a força do pai do Marcelo Volts, seu Glaucio e sua esposa também, que já estão me esperando lá. Uh, vou dormir na beira da divisa para adiantar também o, os trâmites aí de entrada na Argentina. Logo cedo no dia 20. Na sexta-feira. Queria agradecer também ao Niva Lima. O popular padre aí do nosso motociclismo aí regional. Pela força aí na questão da documentação aí. Carta verde e tudo mais. Seguro obrigatório aí pra Argentina que precisa se ter. Então... É através da força desses amigos. Que eu consigo ir cada vez mais longe. Obrigado mesmo de coração. Isso é muito bacana. Saber que eu posso contar com... Com todos vocês, uh, espero poder continuar contando com vocês ano que vem. Vai ter muita coisa muito bacana no canal. Prometo para vocês buscar melhorias a cada dia. E não tenho dúvidas que vou voltar dessa viagem com as bagagens deixadas de novidades, um, vídeos fantásticos que farei nesse deserto e mostrar também para. Para muitos de vocês que não conhecem, as maravilhas que tem escondida no deserto mais desabitado da América. E eu vou em busca das belezas, uh, dos mistérios, das magias desse deserto que é o mais desabitado da América. E inclusive um dos mais desabitados do mundo também. Agora, coração acelera forte, cada vez mais perto aí da saída. E espero poder contar com vocês aí no decorrer do canal. Quem não se inscreveu, se inscreva para continuar acompanhando e recebendo as notícias e novidades sempre em primeira mão. Se você tem algum amigo que você puder passar, pedir para se inscrever, curtir, visualizar aí nossos vídeos, eu agradeço de coração. Ah, queria deixar uma novidade aqui para vocês ah, nesse vídeo, que é o último que antecede a minha saída aí. Por eu não ter muitos dias na estrada. E pelo trecho ser bem complicado e demandar bastante tempo para ser feito, eu não vou estar postando vídeos dessa viagem no espaço de tempo que eu tiver na estrada. Então quem quiser acompanhar alguma novidade em tempo real, digamos assim, não deixe de seguir aí no Instagram, Crônicas de Viajeiro. Tem a página do Facebook também, Alex Crônicas de Viajeiro ou no meu perfil particular Alex de bola aí aí vai estar tá rolando algumas novidades em tempo mais real digamos assim então enquanto estiver na estrada e tiver condições de estar tá postando alguma coisa vai rolar algo bem bacana também mas os vídeos do canal vão continuar ativos toda quarta e domingo às oito e meia da noite e eu peço que vocês não deixe de curtir, compartilhar aí esses vídeos, assistir, deixar seus likes, seus comentários. Que sempre, na medida do possível, vou estar respondendo aí as dúvidas e os comentários de todos vocês. Vai rolar uma série de 12 vídeos agora da expedição Rutas de América 1 e vão ser vídeos muito bacanas. Essa expedição rodou mais de 8 mil quilômetros aqui pela Argentina, Chile e Bolívia. Tem lugares muito fantásticos que acabamos conhecendo aí. Uma expedição que rolou um pouco de tudo. Uh, vou dar um spoiler agora: saímos em quatro pessoas para ficar 21 dias fora. Fiquei os últimos sete dias sozinho, rodando. Então foi uma viagem repleta de muitas coisas bem bacanas. Uh, muitos perengues, vários dias sem banho. Mas enfim, isso tudo vocês vão poder acompanhar aí. Uma viagem bem bacana. E tenho certeza que vocês vão gostar. Obrigado pela companhia aí, pessoal. Vai ser uma viagem bem desafiadora que eu espero poder no regresso aí contar com cada um de vocês para estar acompanhando aí e sempre me dando essa força e essa energia positiva que vocês têm me dado. Obrigado, pessoal. Feliz Natal, feliz ano novo também. Vou desejar agora pelo vídeo porque enquanto eu estiver na estrada Vai rolar alguns vídeos, mas talvez não no canal uh, em tempo real, né, como eu falei, e talvez eu não consiga estar desejando aí para vocês um feliz Natal e um bom final de ano aí. Mas fiquem todos com Deus. Obrigado de coração. A gente vai ficar junto, tenho certeza disso. E obrigado pela força que cada um de vocês tem me dedicado. Espalhem esses vídeos. Vamos viralizar juntos a ideia do Crônicas de Viajeiro, aí de dar uma volta ao mundo. E eu conto com cada um de vocês. Obrigado e coração.